zanahora. Sou tricolor de coração, sou do clube tantas vezes campeão. Fascina pela sua disciplina, o Fluminense me domina. Eu tenho amor ao tricolor. Eu achei que foi um bom jogo, mas só que ele demorou a mexer. Demorou a mexer. Eu acho que a arbitragem também... Também prejudicou um pouquinho. Só prejudicou o Fluminense. Isso aí, indiscutivelmente. Eu acho que o time ainda tem chance de lutar pelo título? Tem, agora tem só muita chance. Tem muita chance. O Fluminense jogou, o jogo era nosso, jogamos bem. Só faltava ganhar. A arbitragem jogou mais pro Flamengo, não tenho dúvida disso. O jogo era nosso, puramente nosso. O Flamengo não jogou nada. Foi. Só deu o Fluminense no primeiro e no segundo tempo. Uma falta que o juiz achou ali quase no final do jogo, que nem existiu, o Barco tirou a bola do pé do cara. Pode ligar nas rádios, tá, só que eu tô falando. A arbitragem no futebol brasileiro é muito fraca pra mim. Devia ter mais uma qualidade de árbitros bons pra apitar um jogo desse, de clássico. Porque pra mim influenciou bastante, um árbitro inseguro que deixou o jogo da forma muito... muito a desejar, a minha opinião a respeito da arbitragem, deixou muito a desejar.